aqui. Nesse vídeo a gente vai mostrar a gente entregando essa bebê reborn para outra família. E também a gente vai mostrar a preparação dela, ou seja, o nascimento dela. A gente vai receber a família que vai adotar e levar para os Estados Unidos. Só que agora a gente tem um problema. Pode ser que elas adotem outra bebê reborn e não queiram ficar com essa. Aqui dentro dessa sacola tem todos os utensílios, roupinhas, chupeta, mamadeira que a bebê reborn precisa. E aqui está a bebê reborn, gente. Olha aqui. Não dá pra ver quase nada, mas eu vou fazer só um spoilerzinho pra vocês. É uma menina! E ainda tem uma surpresa pra Roberta no final. E agora a gente tá indo pro shopping pra encontrar a família que vai ganhar a bebê reborn, só que a gente não tá levando a bebê reborn. Como elas estão voltando de viagem, a gente só vai dar a bebê reborn quando elas estiverem lá na nossa casa. Então a gente vai pegar as malas dela e vamos passar o dia junto com elas. E a gente tá indo pro shopping e acabamos de saber que elas acabaram de chegar lá, elas já estão lá. E ainda falta 11 minutos pra gente chegar no shopping. Agora a gente tem um problema. O shopping tá cheio. Elas estão ali. Pode ser que muita gente pare a gente. Eu também não sei se a gente vai almoçar agora ou se a gente vai para a maternidade de reborn. Gente, me diga uma coisa. A gente vai almoçar agora ou vai fazer o quê? Compra! Aqui todo mundo gosta de comer aqui, né? Gente, tô com um pouquinho de fome já. O problema é que não ficou definido e quanto mais elas demorarem, mais gente vai aparecer pra tirar foto. Agora a gente tá comendo, ó, estamos ali comendo. E enquanto a gente come, veja aqui todo o processo de preparação do presente da Sofia, que é a bebê reborn. Então olha aí. Olha a bolsinha da bebê reborn. Primeiro ela coloca os documentos da bebê, depois a mamadeira e a escovinha dela. Aí ela tá colocando a naninha e as roupinhas dela. E por último uma fraldinha e o lenço dela. E agora se prepare pra beleza dessa bebê. Gente, olha que coisa mais linda. Primeiro eles escovam o cabelo dela e depois colocam uma tiarinha na cabecinha dela. Daí eles prendem a chupetinha nela e colocam a chupeta na boca dela. E por último, mas não menos importante, um perfuminho. A gente acabou de sair do restaurante agora. Pra onde a gente vai, Sofia? De bucho cheio. Agora comprinhas, né? Eu quero ir numa loja de boneca que eu e a Raquel a gente viu da última vez que eu vim. E é muito legal. Muito linda as bonecas. Vamos lá ver. Tá bom. Gente, ferrou. E agora? O que, que nós vamos fazer? O que, que vai acontecer? Gente, elas estão ali. E agora? Sofia, o que você vai fazer aí, Sofia? Eu tô fazendo o vlog do vlog, ó. O que, que você tá fazendo nessa loja? Gente, eu queria muito uma bebê dessa. Não sei se eu vou sair daqui com uma hoje, mas quem sabe, né? Mas quem sabe, né? Eu acho elas muito fofinhas. Eu e a Raquel, a gente tá apaixonadas. Acho que aqui é muito caro. Ah, é um pouquinho, mas... Mas elas são muito lindas, entendeu? Você vai sair mãe daqui. Será? Ai, ai, ai. O que a gente temia pode acontecer. Ela vai comprar outra, vai sair com duas. Ela vai comprar uma bebê reborn e a gente vai dar uma. E pode ser um outro problema, que ela pode rejeitar a nossa. Eu acho que não acontece, mas enfim, né? Não sabemos. Se vocês não sabem, é o seguinte. A Sofia fez um vídeo há umas 3 semanas atrás e falou que ia comprar uma reborn. Dá uma olhada. Ela é real, muito real. Eu vou gravar um vídeo lá pra vocês. Vocês vão ter que assistir. Em São Paulo. Comenta aí se vocês quiserem, que eu vou fazer o vídeo. E aí eu mostro tudo pra vocês. Sofia, você falou em uns vídeos atrás, um mês atrás aproximadamente, que você ia vir no Brasil pra quê? Pra ver as bonecas. Só pra ver. Então, queria comprar uma, né? Mas essa daqui é a que eu queria, só que ela tá um pouquinho cara. Mas olha isso aqui, mostra aqui comigo, Raquel. Gente, a boquinha, tipo, olha, mostra isso de lado aqui, tipo, certo? Dá pra ver? Ela abre a boquinha. E tipo, dá pra dar banho, porque ela não tem um espacinho assim pra entrar água. Porque as nossas, elas podem mofar dentro se a gente dar banho. Essa daqui não, ela é toda inteira bonitinha. Gente, eu tive uma ideia. Se a Sofia quiser mesmo levar, porque ela tá pensando assim, né? Porque não é muito barato e tal. Aí se ela quiser mesmo levar, a gente convence ela de levar pelo menos uma roupinha pra boneca, né? Daí a gente vai falar assim... É para as suas bonecas que você já tem lá nos Estados Unidos, né? Aí vamos ver se ela vai querer mesmo. A gente entrou aqui no berçário dessa maternidade. Gente, mãe, é igual um bebê. Molinho. Mãe, ele molinho. Mãe, pega ele aqui.
Peguei, ó, tá vendo você? Cuidado, eu também quero segurar. Cuidado. Deixa eu sofrer esse braço. Cuidado, Ricardo. Meu Deus, é o silicone só. Gente. Ele é bem pesado mesmo. Até a cabecinha é pesada, igual os meninos de verdade. Olha, mãe, passa a mão assim, só um pouquinho aqui, ó. Vai passar o peso do avião. A Sofia tá com mamãe temporária, né? Sofia, por que você não leva uma roupa? Uhum. E é qualquer coisa, se você conversar com alguém e tal, falar vou levar, amanhã você volta, a gente traz você aqui. É verdade, dá pra... É meia hora. A gente traz você aqui. Esse é verdade. Gente, meu Deus. Raquel vai pegar um bebê agora. Deixa eu colocar. Gente, ela é muito pesada. Ela era 3 quilos. É muito bonita. Olha, como é que fica, gente? Precisa de ver assim. Isso, Sofia. Olha esse pé. Gente, eu tentei convencer ela. Vamos ver se ela vai levar ou não vai levar. Vamos ver isso agora. Gente, nosso plano deu certo. Ela tá ali escolhendo roupinha. E a gente falou pra ela assim, vê a que você mais gostou, que amanhã a gente vem buscar. Aí ela tá achando que amanhã a gente vem buscar. Ela tá vendo roupinha agora. Deu certo, Fran. A gente conseguiu convencer ela, Fran. Tá. Agora vamos ver o que vai acontecer aqui no shopping. E aí bora pra casa e fazer essa revelação. Verdade, gente. Agora a gente vai vir nessa loja que se chama Cotton On. Tem muitas roupas estilosas, eu adoro vir aqui. Tá cansada já? O que você quer fazer agora? Ir pra casa. E aí não compraram nada. Sofia que tava doida pra fazer compras e tal, desistiu da... A Roberta só me levou em loja cara. Isso pode. Gente, agora a Fran e a Fernanda vieram ver aqui uns calçados. Sim. Que a Fernanda precisa de uns calçados. Precisa. O que aconteceu? Então, eu trouxe um sapato só. Tá? Falei assim, ah, vai ficar trazendo muito sapato na mala. Eu trouxe um. E ele estragou. Então, eu tô com o chinelinho da Sofia. E eu preciso comprar um. Compraram? Eu. Agora, já estamos todos no carro, ó. Tá todo mundo aqui. E estamos indo pra casa. Vamos morar com vocês. Uhul. Vai pra lá, Cacau. Vamos pra lá. É, suba daí. As meninas chegando! Meu Deus, gente! Não. Vê o que tá escrito na caixa. Ai, gente! Pera aí! Calma aí! Pega esse aqui primeiro. Tá. Vamos lá na mesa, vamos lá na mesa. Olha isso, Sofia. Tá bom. Gente, não tá acreditando, não. Pois acredita. Acredita. É um kit maternidade. É um kit maternidade, exatamente. Ai, olha que fofa. Olha, ela é personalizada, que linda. Ela tá pesadinha. Nossa, que tanto de coisa! Lacinho! Ai, meu Deus! Ai, eu... Ai, então de é uma menina, né? É uma menina. Gente, a gente tava preocupado de você sair mãe de duas. Uma lá e uma aqui. Gente, que gracinha! Ah, pra pentear o cabelo, fraldinha, certificado e o livrinho! É, tem um registro de nascimento aí, ó. Que lindo, gente. Ai, meu Deus. É pra você assinar o nome do bebê e tal, tá. A voz, o peso. Ah, legal. Nossa, tem muitas coisinhas, né? Ah, os cuidados e vacinação, ó. E essa loja aqui? Uma desenho cada mês. Ah, que legal! Agora faça o seu nascimento. Ai, ai, ai. Vai nascer. É agora. Mais uma criança lá em casa. Mais uma. Ah, ai, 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 gente. Um, dois, três e. Yeah! Ai, nossa, dá até dó, né? O cabelinho dela é bem bonito. Clarinho, né? Vamos lá. Um, dois, três e... Ai, que fofura! Oh, que gracinha! Vamos abrir ela. Gente, ela é tão pequenininha. Que bom! Olha o cheirinho, linda. Muito! Nossa! Nossa, cheira isso aqui, mãe. Ai, que saudade. Ela me cachou petinha. Que gracinha.
Gente, que fofura! Agora deu fôlego de vida nela. Nossa, 3, 2, 1 e... Agora ela nasceu, de verdade. Ei! Ai, que fofo! Ah, o nome vai ser pra esse vídeo? Vixe, eu tô pensando. Ou vai ser num vídeo do seu canal? Mas eu já sei quem vão ser as madrinhas. Já pede pra deixar no vídeo aí, ideias, né, de nomes. É, gente, deixem ideias, que eu preciso de ideias. E as madrinhas vai ser a Rô e a Raquel. E a última parte, né? Não foi só eu que ganhei presente. Tcharam! Esse daqui é da Roberta. Uau. Parece que tem alguém feliz. Veio sem a caixa, porque não coube na mala, mas... Uau! Aê! Depois de tanta procura... Ai, eu amo! E esse aqui é da Raquel. Tem algumas coisinhas, vamos ver se ela vai gostar, né, gente? Eu tava vendo daquilo na loja, mãe! Eu tava vendo! Eu vi que lançou aqui agora, né? Mas a Raquel já conhecia. Raquel, aí são alguns docinhos de lá que eu acho que não tem. Agora ficou contente demais. Esquilo, tá dentro do ovo. Que é isso? Isso é pra você experimentar também. É um azedinho. E esse daqui é pra tia Fran. Eu? Sabonete. Gente, juro que eu ia dar uma mordida. Isso é mesmo de tomar banho. E assim, pelo que a gente viu, faz espuma. Ele é um sabonete... De verdade, assim. Ai. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente, porque eu amei o meu presente. Espero também que vocês tenham amado ela. Olha que fofinha. E não esquece de deixar aqui nos comentários um nome pra ela e também se inscrever aqui no canal deles, hein, gente? Não é não, Raquel? Isso aí! Tchau, gente! Não esquece de ir no meu vídeo que vai estar por aqui. Beijo!